mama, don't stress your mind. We coming home tonight. Hey, mama, we're gonna be alright. Oi, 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 lindonas! Tudo bem com vocês? Então, meus amores, o vídeo de hoje é vídeo de comprinhas da China. Vocês sabem, né, que eu tô sempre fuçando nesses sites da China pra procurar coisinhas novas, lançamentos, coisinhas diferentes e também roupas, que é o que eu mais gosto de comprar por lá, porque eu sempre me surpreendo muito com a qualidade, com as peças super estilosas, bonitas, e o melhor de tudo são os preços, né? E dessa vez as minhas comprinhas foi um dos sites que eu adoro comprar, onde eu acho que tem a maior parte de roupas mais legais, mais estilosas, do meu gosto, gente, que é a Zafu. Já inteiro, nem sei quantas vezes que eu comprei nesse site, sempre chegou tudo muito bem embalado, tudo certinho, gente. Eu nunca tive problemas em comprar nesse site. E desta vez eu corri pra gravar o vídeo pra vocês conseguirem ainda encontrar essas peças que eu vou mostrar no vídeo de hoje disponíveis. Dessa vez, gente, as minhas comprinhas demoraram incrivelmente 20 dias apenas. Então, assim, eu fiquei chocada, eu fiquei super feliz também. E vim aqui correndo pra dividir essa experiência e essa dica boa hoje com vocês. Se vocês querem que eu continue trazendo vídeos de comprinhas da China com dicas de produtinhos baratinhos que valem a pena vocês comprarem, já deixa aquele like no vídeo logo agora no início pra mim. Se você é novo aqui no canal, já se inscreva, já ativa as notificações pra não perder nenhum vídeo. E bora lá conferir hoje, porque tem muita coisa legal. Então, lindonas, ó, veio tudo nesse saco gigantesco, sim, veio tudo super embaladinho nesse sacão aqui. Eu não fui taxada e eu vou deixar aqui pra vocês no box de descrição o link de todas as peças que ainda estiverem disponíveis. Vou deixar os valores passando na tela pra vocês. Os tamanhos que eu pedi vão estar aqui no box de descrição junto com o link de cada peça. E também as informações sobre formas de pagamento, tudo certinho do site, estão aqui, ó, no box de descrição do vídeo, então não deixem de conferir. Bom, lindonas, eu vou começar mostrando pra vocês uma peça que não é roupa, que é um acessório. Eu pedi esse boné, que eu achei lindo, super estiloso, super gringo, que ele vem escrito SN, que eu não sei o que significa, também pra mim é o que menos importa. O que eu amei mesmo foi a cor dele, eu achei a cor dele linda, linda, linda. Ele ainda não está ajustado pra minha cabeça, então vai ficar um pouco estranho aí no vídeo pra vocês. Mas já dá pra ter uma ideia, né, gente? Que ele é um boné lindo, maravilhoso, super estiloso e tem um preço bem bacana. Então, olha só, baguncei o cabelo todo. Ele tem um preço bem bacana, gente. Então, pra quem curte esses acessórios, bonés, dá uma olhadinha no site, porque tem muita coisa lá, tá? Lá também já comprei óculos lá, já comprei acessórios, já comprei muita coisa. Mas no vídeo de hoje, de acessório, eu tenho esse boné e tenho essa bolsa linda de Vônica, maravilhosa, que é nessa cor meio cinza, meio caqui, eu não sei que cor é, gente, mas é uma cor super versátil, neutra, usável. Então ela vem com essa parte aqui, ó, aonde tem a primeira divisória, aonde você tira o botãozinho aqui e gira. Então nessa primeira divisória tem um espaço bem legal e também tem um bolsinho com zíper aqui, ó. Então eu acho que é uma bolsa muito bem repartida. E fora essa parte, gente, ela vem essa outra parte aqui com zíper, que é onde o espaço é um pouco maior, que também tem alguns compartimentos aqui que dá pra gente colocar bastante coisa. Você pode usar ela tanto na alcinha de mão ou nessa alça super linda, gente, que tá super usando, né? Esse estilo de alça, e é uma bolsa bem bonita, bem estilosa e muito usável, né? Vamos agora passar para as peças de roupa. Eu vou mostrar todas no corpo para vocês. E a primeira delas, gente, é um moletom lindo, que eu fiquei muito apaixonada. Eu tenho vários moletons, eu não precisava de mais um, mas eu não tinha o vermelho. E eu acho o vermelho a coisa mais linda, eu acho que combina muito com o meu tom de cabelo. Então eu não resisti e pedi esse moletom, ó, de capuz. Ele é muito quentinho, gente, ele tem um tecido bem grosso. Todas as peças de lá, gente, são super bem acabadas, os tecidos são incríveis. Sério mesmo, a qualidade é muito boa e eu não tô sendo paga pra falar isso, viu? Realmente é uma dica que eu quero compartilhar com vocês. Então ele vem assim, ó, ele vem esse cadarço aqui pra você amarrar na parte de cima, pra ajustar. Ele vem com esse bolso canguru, que é super bom pra esquentar, né, a mão da gente. E vem, gente, com esse detalhe, ó, desse lado da manga, vem... Da manga não, da manga, vem a letra A e do outro lado vem esse escrito aqui, ó, que eu nem traduzi ainda, mas eu achei super bonito. Eu achei que destacou o branco com o vermelho e eu amei.
Bom, lindonas, o próximo que eu vou mostrar pra vocês é um vestidinho. Esse vestidinho, se eu não me engano, ele só tinha disponível em tamanho único no site. Então, eu meio que me arrisquei, porque vocês sabem, né, que normalmente em sites da China a gente tem que comprar um número maior, porque as chinesas são muito pequenininhas. Então, quando chega aqui a peça, de repente, fica muito curta. E nesse caso desse vestido aqui, gente, ele não ficou curto, mas também não ficou longo, sabe? Ele ficou usável. E ele tem um tecido assim vermelho, super soltinho, é um tecido que eu não sei falar o nome pra vocês, mas ele é assim, ó, frente única, super bonitinho, e a parte de trás que é o destaque, gente, é lindo! Ele vem com essa parte aqui, ó, que fica essa cordinha bem no meio das costas, e aqui transpassa uma outra cordinha, e essa daqui é ajustável e ela também abre. A próxima peça também é um vestidinho, e esse vestido também só estava disponível lá no site, em tamanho único, mas esse daqui não vai ter jeito, gente. Eu não vou conseguir usar ele fora de casa, somente dentro de casa mesmo, porque ele ficou muito curto pra mim. E pra quem quiser saber aí, eu tenho 1,70m, gente. Então assim, pra mim, pro meu tamanho, pra minha altura, ele ficou curto, tá? E ele é tão fofo, gente. Ele é esse vestidinho de alcinha. Aí aqui na parte do busto, ele dá um lacinho assim, ó. É solto essa parte, aí você dá um lacinho. Ele vem com decote aqui na barriga, aqui acima do umbigo, e ele é assim, ó, todo soltinho, com estrelinhas, gente, olha que tecido mais lindo. Ele também vem com forro, tá? E a parte de trás dele é com zíper, é mais fechadinha, e ele fica muito lindo no corpo. Não reparem, ficou curto sim, mas eu vou mostrar aí pra vocês como ele ficou no corpo. É um body que eu amei, achei ele super gringo, muito estiloso. Que ele é um body assim, ó, mais cavado, então ele tem uma manguinha aqui do lado. E aqui nessa parte, ele vem com esse detalhe em corda, a cordinha tá aqui, ó, vou colocar e vou mostrar pra vocês como fica no corpo. Mas é um body assim, com uma manguinha e com decote bem bonito, pra usar com short, com saia, com calça, fica bem legal, super estiloso. E lindonas, pra fechar esse vídeo com chave de ouro, eu deixei por último as minhas duas peças favoritas dessa minha última comprinha, que foram dois vestidos, gente. E esses vestidos, sério, são de parar o trânsito. Sabe aqueles vestidos estilo Kardashian? Eu tô amando, gente, amando esse estilo de vestido. Ele fica bem justo no corpo, desenha o corpo, porém ele não fica vulgar porque ele é mais compridinho, sabe? Ele meio que pega ali no joelho, então ele fica super elegante, sexy, veste super bem, além de deixar a gente mais feminina, mais bonita, mais mulherão, né? E o primeiro que eu escolhi, gente, foi esse daqui, nesse tom de terra, de telha. Ele é lindo, maravilhoso. Todos esses vestidos, gente, são em tecidos mais grossos, então eles não são daqueles que vão marcar muitas gordurinhas, a lingerie, ele vai realmente vestir super bem, tá? Ele vai dar aquela segurada aí no corpício. E já é o quarto, acho que é o quarto vestido que eu compro, gente. Eu comprei dois e amei tanto a qualidade que eu me joguei mais dois no mesmo estilo. Então, ó, esse daqui, ele vem com um decote assim, meio que em estilo coração. Aqui na parte da cintura, ele vem essa partezinha aqui, ó, tipo como se fosse um cintinho pra amarrar. E ele é bem compridinho, e a parte de trás dele é reta, toda normalzinha, com um zíper. E eu vou mostrar agora pra vocês o tanto que ele veste bem, gente. Sério, ele fica muito incrível no corpo. Se vocês têm que investir numa peça assim, pra você arrasar quarteirão, invista num vestido desse, gente, porque vale muito a pena, a qualidade é boa e tem um preço muito legal pela qualidade dele, né? E pra finalizar os meus vestidos queridinhos dessa última comprinha, gente, esse daqui, sério, eu acho que foi um dos mais lindos que eu já comprei nesse site da China, que é esse vestido verde militar, gente. É nessa mesma pegada de vestido estilo Kardashian. Ele vem com alcinha e essa alcinha é regulável. Ele vem com dois bojos, tá? Ele vem com um bojozinho aqui, ó, com forrinho, tudo bonitinho. E ele vem, gente, ele vem desenhando o corpo da gente, como vocês podem ver no modelo. E ele vem com essas taxas, com essas aplicações, com esses detalhes. Ele fica incrível no corpo, gente. Ele é maravilhoso. Tinha em outras cores, mas como eu já tinha vestido preto, já tinha os vestidos mais parecidos com as outras cores, eu acabei me jogando no verde militar, porque eu não tinha nenhuma peça nessa cor, mas eu já amei tanto que eu quero as outras cores deles, porque eu sou dessa. Quando eu gosto de uma coisa, eu peço de todas as cores. E lindonas, eu já ia me esquecendo de uma última peça, porque eu tô aqui vestida com ela e eu já ia esquecendo de mostrar pra vocês, que é esse cropped rosa, ó. Ele é um cropped bem justinho no corpo.
Ele é rosinha, rosinha nada, né? Ele é um rosão, nada discreto, mas eu amo essas cores, gente. Eu acho que valoriza muito o tom de pele da gente, principalmente as morenas, mas eu acho que fica bem com qualquer tom. E ele é assim, ó, transpassado, ele vem com esse decote. E ele é assim, ó, transpassadinho, então ele veste super bem o corpo. Eu gostei muito, gente, muito. Eu acho que eu acertei em cheio nessas últimas comprinhas. Infelizmente, alguns dos vestidinhos ficaram um pouquinho curtos, mas ainda é possível usá-los em casa. Eu espero que vocês tenham curtido o vídeo, tenham gostado das dicas. Não deixem de passar lá no site e conferir todas as peças lindas que tem por lá. Eu sempre compro lá, gente. Eu só tô indicando porque eu realmente acho que vale muito a pena. E se vocês gostaram do vídeo, não deixe de dar o like pra mim. Compartilha ele, se inscreve aqui no canal. Um grande beijo e nos vemos nos próximos vídeos.